Jesus, terapeuta e cabalista. Por Mário Sartes. Tradução Euclides Calone. Editora Ground. Mas ele falava do templo de seu corpo, porque vós sois o templo vivo do Deus vivo. João, capítulo 2, versículo 21. E 2 Coríntios, capítulo 6, versículo 16. Hesed, compaixão. A quarta sefirá da árvore da vida, procedente de Binah, ou entendimento, se denomina Hesed e refere-se tanto à compaixão quanto à piedade. Quem opera nessa esfera é chamado Hassid, bondoso ou benevolente. Sua expressão se materializa e manifesta através da mão e do braço esquerdos, embora emane do hemisfério direito do cérebro. O relâmpago que reverberava na tríade superior, coroa, sabedoria e entendimento, pode também ser considerado do ponto de vista do tempo, quer dizer, do subjetivo. Enquanto que a partir de Hesed, tudo cobra vida externa, se anima, se expande e digitaliza no espaço. Em alguns textos, Hesed aparece como o veículo do amor, da doçura, porque é a compaixão que move o terapeuta, o sábio essênio e também o cabalista, a oferecer o conhecimento de seu coração e a habilidade de suas mãos para aliviar a dor alheia. Ao descrever as refeições em comum, os ágapes entre os terapeutas, Filon de Alexandria nos lembra que, abre aspas, durante 6 dias, todos eles, reclusos nos mencionados isolatórios, cultivam separadamente e para si mesmos a filosofia sem ultrapassar a porta nem contemplar nada distante. Porém, de 7 em 7 dias se congregam numa reunião comum e sentam em ordem segundo a idade na postura conveniente, com as mãos ocultas, à direita entre o peito e o queixo, e à esquerda estendida abaixo ao lado do corpo. Fecha aspas. Tal localização das mãos tinha algum sentido oculto? Por acaso os terapeutas sabiam que, tal como postula a medicina tradicional chinesa, o centro do tórax é chamado de funcionário do meio, porque guia os homens a seus gozos e prazeres, neste caso espirituais? A mão esquerda, voltada para baixo, dá. A mão direita para cima, toma. Porém, dar e tomar, como o côncavo e o convexo, não são gestos independentes, desvinculados. Respondem a essa polaridade complementar que, desde a dupla hélice no código genético ao cruzamento dos nervos óticos, mostra uma dualidade que se expande, contrai, dilata, concentra e articula em nossos corpos. Pois à medida que ascendemos na escala evolutiva das espécies, os elementos de assimetria são substituídos pelos de polaridade. Assim, por exemplo, a simetria da esfera, infinidade de eixos em ordem infinita, infinidade de planos de simetria. Todos esses planos passando pelo centro da figura, que é, por sua vez, centro de simetria, se encontra nos heliozoários, organismos planctônicos e também de água doce, onde o esférico só é, em nós, um sonho que se arraiga no limo primordial e no girar dos distantes planetas. De fato, com a cabeça, imagem rotativa do céu e, portanto, sem ponto de apoio, são nossos testículos e ovários, órgãos de geração,
Os únicos que parcialmente respeitam essa simetria radial das origens, enquanto que o resto do nosso corpo comparte com outros vertebrados sua simetria exterior aproximativa. Se observarmos atentamente um rosto humano, veremos que não é simétrico, e o mesmo é válido para os braços, mãos, pernas e pés. Nossa assim chamada simetria bilateral tem seu ordenamento, seu eixo, na coluna vertebral, que, para a árvore da vida, une a cabeça ao coração e aos genitais, e cuja harmônica compenetração depende do braço e perna esquerdos e braço e perna direitos. O lateral, o contíguo, é aquele que nos torna sensíveis ao próximo, e por isso o mais antigo ideograma que registra o conceito da amizade desenha as mãos unidas. Enquanto que o mundo secreto a que os terapeutas tinham acesso, segundo nos conta Philo, respondia à mesma natureza hermética e individual do coração. Sua atividade pública e social, tanto para curar os irmãos, como para atender aos que a ele acudiam por necessidade, era, sem dúvida, obra de sua compaixão pelo gênero humano. Todos os dedos da mão, lembremos o pequeno polegar, são irmãos. E não seria de estranhar se existisse um parentesco etimológico entre as palavras irmão e mão. Igualmente, quando um homem solicita uma mulher em casamento, pede sua mão, símbolo de união, mas também de separação, de paz, mas também de guerra, como o termo falange. Por isso, no vocabulário cabalístico se reserva a Geburá, contrapartida de Hesed, a virilidade, a agressividade e a força. Em seu tratado sobre a criação do homem, São Gregório de Nisa escreveu, abre aspas, as mãos, para as necessidades da linguagem, são ajuda particular. Quem visse no uso das mãos o próprio da natureza racional, não se enganaria de todo. Pela razão corretamente admitida e fácil de compreender de que elas nos permitem representar nossas palavras mediante letras. É efetivamente um dos sinais da presença da razão o expressar-se com letras, e certa maneira de conversar com as mãos, dando persistência com os caracteres escritos aos sons e aos gestos. Fecha aspas. O Bahrir sustenta que o pensamento não tem princípio nem fim, porém a escrita, como vemos, sim. Acaba e começa na mão que a traça. Se o pensamento pode ser assimilado à contemplação, então a mão o será a ação. Enquanto nossa cabeça serve pelo que encerra, a mão vale pelo que abre, o que assinala, o que escolhe. Ao considerar a cifra numérica que encerra a palavra hebraica que a nomeia, Yad, aparentada com a décima letra Yod, vemos que totaliza 14, Yod, que equivale a 10, mais Dalet, que equivale a 4, 14, metade aproximada do ciclo lunar que oscila entre os 27 e 28 dias. E se a isso acrescentarmos o significado de braço, Sroá, o que semeia, ou o distribuidor de sementes, aclara-se-nos a ideia ativa, criadora de entidades visíveis que são tanto Hesed, a compaixão, como Geburá, ou força. A sabedoria solar incide sobre o entendimento lunar que, por sua vez, aciona a paixão da força e a compaixão da benevolência. As palavras, por seus frutos os conhecereis, se referem aos atos humanos,
resultado seminal de mãos e braços. No Deuteronômio, capítulo 30, versículo 19, se diz: Escolhe, pois, a vida, para que vivas tu e tua posteridade. Passagem que o sintagma tua posteridade, vezahreha, pode ser lido como zuhoha, quer dizer, teu braço, que certamente descende desde o ombro até a cintura para mediar entre o universo e nós, entre o superior e o inferior. Portanto, nossos filhos carnais não são os únicos descendentes, pois que também o são nossos atos mais simples, sua fertilidade ou esterilidade, sua bondade implícita ou explícita maldade. A quarta sefirá, Hesed, é amorosa e sintética, enquanto que, segundo veremos, a quinta é rigorosa e analítica. Por sua delicada e dupla função, nossos braços estabelecem no espaço seu dilatado destino muscular. Nesse plano instaurado pelas sefirotes, força e compaixão, a polaridade se expressa também no aparelho locomotor, que é passivo, Hesed, no que se refere aos ossos e cartilagens, mas também ativo, Geburah, porque os músculos, ao atuar, movem a armação interna por seus pontos articulados. Tais atribuições não costumam ser causais, já que o masculino sempre se identificou com a força física e a compaixão, com a feminina resistência óssea e o mistério da regeneração sanguínea, hematopoética. Assim como as hemácias são geradas em nossos ossos, Eva surge da costela andrógina de Adão. Quer dizer que, por dentro, o homem tem seu suporte na mulher e, por fora, a mulher tem seu suporte no homem. Força em compaixão e compaixão em força. Ao comentar o versículo do Gênesis, macho e fêmea os criou, o Zohar nos diz que, abre aspas, essas palavras dão a conhecer a alta dignidade do ser humano, a doutrina mística da criação. Certamente, do mesmo modo como foram criados céu e terra, assim foram criados homem e mulher. Disso aprendemos que toda figura que não compreende elementos masculinos e femininos não é uma figura verdadeira e própria. Observai o seguinte: o Criador não coloca sua morada em nenhum lugar em que não se encontrem juntos macho e fêmea. Fecha aspas. Portanto, corresponde ao abraço, dimensão amorosa de nossos braços, restabelecer a união quando o amor é físico e restabelecer a saúde, a vitalidade, quando o amor é metafísico, assistencial. Estudando detidamente as curas que Jesus levou a efeito nos evangelhos, vemos como os evangelistas destacam suas mãos, a imposição sobre as cabeças ou partes enfermas dos que solicitavam sua ajuda. Com a direita, tributária da sabedoria efetiva, cura. Com a esquerda, rebento do entendimento, cauteriza, pois ambas as palmas participam da transmissão energética do espírito. Se somamos 14, como 1 mais 4, o valor de cada mão, obtemos o número 5, que corresponde à letra Rei, que alude ao sopro, à alma vivente. Daí que seja possível e lógico dizer que as mãos, carregadas pela força da compaixão e amor, produzem efeitos milagrosos nos pacientes cuja fé os abre
a essa realidade terapêutica. A raiz Ras, que faz parte de Hesed, tem relação com proteger, economizar. Verbos diritivos para os iniciados, nos quais costumavam ser discretos e recomendavam frugalidade como condição prévia a todo restabelecimento, a toda recuperação de saúde. Abre aspas. Eles não comem alimentos caros e, como condimento único, empregam o sal, que os de gosto apurado temperam com isopo. A água da fonte é sua bebida predileta, de modo que comem o suficiente para evitar a fome e bebem o necessário para não ter sede. Porém, evitam a saciedade como um inimigo insidioso da alma e do corpo. Fecha aspas. Continua Filon ao falar dos terapeutas. Na mesma passagem, o filósofo de Alexandria nos conta que também se nutriam de ar como as cigarras. Ideia que se atribui a um texto de Hesíodo, mas que é também de grande importância na linguística simbólica da Kabbalah. Em hebraico, a cigarra se denomina tzar-tzar, e a raiz tzar é indicativa de dificuldade, inimigo, estreito. Ao buscar deliberadamente o difícil, o amor do inimigo e reduzir as apetências, o terapeuta se preparava para uma longa vida, assumindo a suspensão temporal de seus sentidos como a esperança de uma posterior ressurreição. Aceitar a dor com paciência, tal como diz o livro de Tomás, O Contendor, 3, 13, abre aspas. Aquele que busca a verdade da verdadeira sabedoria formará asas para ir voando. Fecha aspas. A cigarra é também um modelo da oposição luz-sombra, já que canta de dia e silencia à noite. E já vimos o quanto madrugadores eram os terapeutas. Na Grécia clássica, esses hemípteros estavam consagrados a Apolo, deus que, por sua vez, dava origem a Esculápio, o médico, o curador. Algumas larvas de cigarra passam 17 anos consecutivos no solo antes de tornarem-se adultas, o que excede em muito a vida de qualquer outro inseto. Tão longo tempo debaixo da terra é uma prova de contato com as raízes, com o reino da obscuridade. Uma vez terminado seu desenvolvimento, a ninfa, subindo no tronco das árvores, adere com força à casca, rompe sua pele pelas costas e dá saída ao inseto adulto, que canta e canta seu mantra elétrico, fazendo vibrar seus tensos e pequenos tímbales. A aderência à árvore nos lembra Provérbios, capítulo 3, versículo 18. Abre aspas. Ela, a sabedoria, é uma árvore de vida para aqueles que lançarem mãos dela. Fecha aspas. É assim que a cigarra, como o fora na China, passou a ser exemplo de imortalidade. Diante da sua abandonada carcaça transparente, como não pensar na viagem da alma pelas regiões invisíveis? Como não crer na ressurreição, inclusive na transmigração? A consciência que a Sefirah Chesed, compaixão, causa ante o mistério da dor, dilata
o sentimento de ternura para com os demais. Alenta o socorro e, sobretudo, incita a verdade. É surpreendente perceber até que ponto o conceito de benevolência na Bíblia aparece sempre ligado ao da verdade. O Salmo, capítulo 25, versículo 10: Todos os caminhos de Deus são misericórdia, chesed e verdade, emet. Explica essa relação que, para Safrã, encarna a primeira, a ordem moral, e a segunda, a racionalidade científica. Considerar a verdade em estreita dependência com a bondade e ou com a compaixão, ao descermos ao plano do cotidiano, nos faz voltar à justiça, tão importante em toda a cosmovisão hebraica, visto que sobre ela repousa não só a ordem social, mas também, e acima de tudo, a individual. Quando o discípulo compreende que poder e caridade necessitam-se mutuamente, ele se dá conta de que a abertura relativa ao braço e mão acaba no ombro e tem seu segredo na axila, Sheri, que também se pode ler como o que vive, o que faz viver. E isso porque o verdadeiro eixo das axilas, para quem sabe, radica-se nos pulmões, situados estrategicamente entre o polo do rigor e o polo da misericórdia. Os braços são, na medicina preventiva, as aspas que alimentam os pulmões e as asas que põem em movimento seus foles alveolares. Por outro lado, os terapeutas também viam na cigarra a criatura que, para renascer, abre suas costas, e como estas simbolizam a potência, a força de realização. Irineu dirá mais tarde que a força de Jesus está sobre suas costas, sob as quais se ergue a cruz interior, feita pela coluna vertebral e as costelas, e que está em relação direta com a atividade pulmonar. Se observarmos a palavra hebraica para costas, o gab, nela detectamos duas das letras de Geburah que, já vimos, indica força, fortaleza e espiritual. A dupla atividade da compaixão e da força, ou juízo, se localiza, pois, no interior da caixa torácica, junto aos pulmões. Como, segundo Philon, os terapeutas se alimentavam de ar, devemos explorar atentamente o significado de tal observação. A chamada de Jesus a refletir sobre a liberdade que flutua no ar, que sopra onde quer, se detém ante o único pecado que para ele não tem perdão, aquele que atenta contra o Ruach HaKodesh, ou Espírito Santo. Taparíamos o nariz de um inspirado? Deixaríamos de ouvir a verdade que extrai do vento de sua época? No Zohar, lemos que, abre aspas, a árvore da vida se estende de alto a baixo e que o sol a ilumina inteiramente. Fecha aspas. Esse sol era, lembremos, o que brilhava entre as pregas silábicas da sabedoria, Chochmah. O tronco dessa árvore misteriosa é a traqueia. Suas raízes, o osso hioide, a laringe e a epiglote. Seus ramos, os brônquios, as bifurcações bronquiais. Ao descobrir que a palavra angústia procede de angusto,
estreito, e que a metade hebraica da cigarra terapêutica era tzar, que também alude a estreito, percebemos até que ponto o combate dos enfermos, dos pecadores em linguagem bíblica, é uma luta para recuperar sua relação sutil com o Espírito Santo. Os cabalistas descrevem a misteriosa ponte que o Iod traça da luz, Or, ao ar, Avir, como uma metamorfose do visível ao respirável. Ponte que tem, como todo nexo que salva o aparentemente separado e nega a distância, dois pontos de apoio: os pulmões. Ao mesmo tempo, cada pulmão, Reá, intercambia com o ar entre a inspiração e a expiração, as três letras básicas do tetragrama ou nome inefável. Iod, Rei e Vav. Por isso, o trajeto entre as vias respiratórias e os pulmões passa por ser, de certo modo, o caminho para a renovação da consciência. São Paulo fala do fortalecimento do homem interior através do Espírito. Abre aspas. Para que vos conceda, segundo o seu glorioso tesouro, que sejais poderosamente robustecidos pelo seu espírito em vista do crescimento do vosso homem interior. Fecha aspas. Afirma em Efésios, capítulo 3, versículo 16. Onde a versão grega escreve ounamei, corroborados, a versão hebraica diz Lehit azer, cingir-se de ânimo, quer dizer, armar-se de valor. Porém, diz ainda mais, já que nessa palavra encontramos a raiz Zain, rei, reish, o esplendor do Zohar. Respiramos luz e não o sabemos. A cada instante, a cada inalação, as bodas entre o ar e o nosso sangue renovam as melodias do alento. Se toda a nossa atenção, com o auxílio da rede do pensamento, conseguisse nelas pescar, sendo como é o verbo o primeiro convidado, de que manjares invisíveis não se alimentaria? Que vinho de glóbulos não brindaria no tórax pelo Criador da vida, pela vida mesma, com a alegria de sua confirmação? Também a gematria constata esse milagre. O valor numérico de pulmão, Rea, Reish, 200, mais Aleph, 1. Mais Rei, 5, 206, 26, 2 mais 6, 8, somado ao Diar, Avir, Aleph, 1, mais Vav, 6, mais Iod, 10, mais Reish, 200, 217, 2 mais 1, mais 7, 10, 10 mais 8, nos dá a cifra 18. Rai, o que vive, o vivente, um dos nomes divinos. Dado que o sistema circulatório é inseparável do respiratório, sua bipolaridade se estabelece através da suavidade estrutural do pulmão, órgão de Hesed, em contraposição ao músculo do coração, órgão de Geburah. Chegamos a um resultado surpreendente quando recodificamos, por exemplo, a numerologia do volume de oxigênio e de anidrido carbônico em nossa respiração
para ver, na porcentagem deixada pela renovação, a cifra do ser humano. Quando o ar penetra nos pulmões, contém 21% de oxigênio. Quando sai, conta somente com 15%. Depositou em nosso interior 6, a letra Vav, dia da criação do homem. O profeta Ezequiel, no versículo 36 e 26 de seu livro, assim o confirma, abre aspas, Dar-vos-ei um coração novo, Leb Hadash, e em vós porei um espírito novo, Ruach Hadash. Tirar-vos-ei do peito o coração de pedra, e dar-vos-ei um coração de carne. E dentre vós porei meu espírito, Ruach. Fecha aspas. Era esse peso, essa dor, essa angústia em forma de pedra sepulcral sobre o coração que nos impedia de viver. E agora, por virtude do sopro sagrado, se levanta a pedra, o rígido se abranda, se torna elástico. Vivente, vibrante, sensível, único, despojado de sua inércia e de sua importância. A numeração deste versículo aumenta a nossa maravilha. 36 é, em letras, 10 dele, que pertence a ele, e 26. Nem mais nem menos que a cifra do tetragrama. Iod rei, Vav rei. 10, 5, 6, 5, 26. Como o coração lhe pertence, as pulsações hipersônicas agentes de sua música soletram em seu rítmico pulsar a energia procedente de seu espírito. Essa milagrosa renovação é, para o autor de Tito, obra de sua misericórdia. Eleus em grego e Hesed em hebraico. Do que inferimos que, no plano da compaixão e da força, entre os braços direito e esquerdo, o iniciado, o discípulo, forja sua ação. Determina o curso do que acontece em sua vida. Meu poder se aperfeiçoa na debilidade. Dynamis en asthenia teleitai. Diz 2 Coríntios, capítulo 12, versículo 9. Os braços se ajudam um ao outro do mesmo modo que na expiração os músculos se relaxam espontaneamente, com o que, de modo automático, o diafragma se encurva para cima, recobrando a cavidade torácica sua forma e extensão normais, ao passo que, na inspiração, os músculos, o diafragma e as costas se dilato. Por Geburá se leva a cabo a conquista do real. Porém, por obra de Hesed, se aprende a compartilhá-lo. Pelo coração se dá ritmo ao movimento. Graças aos pulmões se obtém a eurritmia, o justo equilíbrio das faculdades. Jean Brun Se pergunta se a ilação é boa do pegar ao compreender ou se o é, pelo contrário, do compreender ao pegar.
É sabido que uma das características da mão é a oposição entre o polegar e os demais dedos, que não é senão uma réplica da oposição complementar entre a cabeça e o resto do corpo. Tanto a mão como o braço encarnam uma dialética eterna: amor, luta, união, separação. Na compaixão, se manifesta mais claramente a inclinação pelo amor, pelo gesto solidário, enquanto que na força se dá o golpe ou a sujeição que, ao contrário da carícia ou da massagem, ora separa, ora impede a separação. Chegados a este ponto, surge uma pergunta: como Jesus Nazareno curava com suas mãos? Como curava? Sim. E o que curava? Para nos aproximarmos desse enigma, devemos situar-nos frente aos conceitos de enfermidade e mal encontrados no espaço cultural que se estende entre Israel e a Grécia. Naquele período intertestamentário, submetido, por um lado, à influência helenística e, por outro, à frugalidade moral dos hebreus, a enfermidade era com frequência confundida com a possessão demoníaca. O enfermo, embora não fosse culpado por padecer, era responsável, até certo ponto, por libertar-se ou não de seu mal. Do ponto de vista essênio e terapêutico, o arrependimento, hoje chamaríamos jejum, abstinência, esvaziamento, era condição prévia de cura. A contrição era um requisito indispensável. O enfermo tinha que querer curar-se, e para isso devia reconhecer a capacidade mágica de taumaturgo, buscá-la e desejá-la. Isso facilitava o exorcismo, a transmissão de energia. No Antigo Testamento, as curas mais famosas são as narradas em Isaías, capítulo 38, 2 Reis, capítulo 5, versículo 14, e 2 Reis, capítulo 6, versículo 20. Tomemos uma delas ao acaso e vejamos suas características. Abre aspas. Naquele tempo, Ezequias esteve doente quase à morte. O profeta Isaías, filho de Amós, veio ter com ele e lhe disse: Eis o que disse o Senhor: Põe em ordem tua casa, porque vais morrer, não te restabelecerás. Fecha aspas. O rei, ante o conselho de Isaías, ora ao Senhor e acaba sendo curado. Enquanto o processo de restabelecimento se efetua e lhe são outorgados mais 15 anos, o enfermo se dá conta de seus erros e associa a confissão de seus pecados à expulsão de seus males. Descobre na cura que o louvor, Yod-Heh, é também agradecimento pelo favor de Yod, letra capital do Pai, procede da vida e dirige-se ao vivente. Um morto já não canta, não geme, não tem nada a dizer. Mas o louvor, característica da saúde, deve ser dado hoje, agora, já. Porque o fio invisível com que o vivente nos teceu rompe-se mais facilmente se desconhecemos sua existência ou se postergamos um diálogo com a delicadeza solar de seus raios. Curado o rei, o episódio nos dá um dado secundário à época, mas primordial hoje: o remédio, o medicamento empregado. Trata-se de uma massa de figos, Debelet Teanim, que, aplicada sobre a chaga, curou o rei. O reconhecimento da origem do mal no que coincidem enfermo e médico é, como se pode ler, unânime.
O emprego de figos, ficus carica, era frequente no alívio de irritações, feridas e bolhas na pele. Por seu alto conteúdo de tanino, o figo era também empregado contra a desinteria e a diarreia. Era, em suma, um biorregulador. Porém, ao cronista bíblico, como igualmente ao relator evangélico, parece importar menos a prescrição e a posologia do que a situação em que se encontra o enfermo e sua disposição para receber ou não o favor superior, o regenerador dom celeste. O primeiro remédio era, pois, a palavra, a oração, a disposição mental a que o enfermo Ezequias se submetia com o propósito de expiar parte de sua implicação na enfermidade. Em seguida, invocado o nome do anjo, reeducando a alma que, no dizer do Zohar, informa o corpo e o ilumina a partir do interior, o taumaturgo passava a recomendar o mineral, a planta ou a flor apropriada. Isso conduz, obviamente, a cosmovisão hebraica, que sustenta que o homem é uma alma vivente, e não uma soma que tem psique, um corpo que tem alma. O dualismo, que logo se tornará irreversível na ciência e medicina gregas, não se perfila no Antigo Testamento, nem se manifesta no Novo. Parece evidente que, para Jesus, a cura está ligada à misericórdia, pois que em Mateus capítulo 9, versículo 12, ele diz, abre aspas, não são os que estão bem que precisam do médico, mas sim os doentes. Ide e aprendei o que significam estas palavras. Eu quero a misericórdia e não o sacrifício. Fecha aspas. Piedade, compaixão para os que sofrem, é a primeira credencial de um curador. Reconhecida como nossa a debilidade alheia, podemos infundir-lhe fortaleza.